Continuando, é, conceitos fundamentais da programação funcional. Então, dentro daqueles conceitos que eu falei para você sobre imutabilidade, que é utilizado bastante, tem vários outros. E aqui eu vou definir cada um, mas de uma forma mais detalhada. É, na programação funcional, a gente tem a composição de funções. O que seria a composição de funções? É eu criar uma nova função através da composição de outras. Por exemplo, nesse momento a gente vai criar, vamos criar uma função que vai filtrar um array, filtrando somente os números pares e multiplicando por 2. O que que eu estou querendo falar nesse exemplo? Voltando aqui para o código. Vendo aqui no nosso código, o que que ele está falando para você? Está falando que, João Paulo, como é que eu vou, declarar uma função, no caso um método, um exemplo. E dentro dele eu vou passar outro método para ele como parâmetro. É isso que a linguagem funcional está tentando explicar para a gente naquele trecho. Então, assim, seria mais ou menos a ideia de eu criar um método calcular aqui e que dentro dele eu passaria como parâmetro o somar. E no meu somar. E no meu somar. Eu receberia, voltando aqui, eu receberia dois números, int x e int y, somaria esses dois valores, passando ele como função. Mas que coisa louca, né? É, do jeito que a gente sempre aprendeu a programar, sempre não, perdão, mas do jeito que a gente aprendeu a programar utilizando a linguagem Java, isso daí é impossível de acontecer. Eu declarar um método e dentro desse método eu conseguir passar outro método como parâmetro. E também, assim, eu acho, acredito que até da forma de programação, você pensando de um modo imperativo, isso daí até que não seria uma boa prática. Mas pensando de uma forma que utilizaria a programação funcional, isso daí ficaria muito fácil. Vamos ao exemplo. Vamos a este exemplo aqui. Ó, vemos esse código aqui agora. Então, eu tenho o código de composição de funções. Eu estou declarando um array que ele possui o valor 1, 2, 3 e 4. Gente, vocês não precisam entender essa parte aqui do código, por quê? Eu vou explicar para vocês nas próximas aulas, não se preocupem, entendeu? Mas é mais ou menos a ideia. Eu vou explicar aqui de uma forma imperativa o que que esse código está fazendo e como as lambdas estão funcionando dentro dele. Então, o que acontece? Eu tenho valores que são arrays. Então, o que que eu estou falando por valores? Eu pego o tamanho dos valores e vou passear ele de um por um. Então, para cada valor, eu vou validar valores, pegar a posição dele, que é o valor, e vou validar valor é igual a valores dividido por 2, perdão. É igual a zero. Se ele for igual a zero, eu vou pegar esse valor aqui. E vou pegar esse valor aqui que eu acabei de declarar ele. Vou pegar o valor que eu multipliquei pelo parâmetro. E multiplicar por 2. Correto? Isso daqui eu estou retratando o mesmo que essa coisa que esse código aqui vai estar fazendo. E se o meu valor for diferente de zero, eu vou
imprimi-lo na tela. Então, primeira coisa que a gente vai fazer para validar isso, vamos validar esse código acima e ver se os dois vão bater a mesma resposta. Então, eu comentei o código e nesse momento eu vou passar o primeiro exemplo. Ok, ele imprimiu para mim 4 e 8, está correto? Ele pegou todo o número que o resto da divisão dele for igual a zero e multiplicar ele por 2. Então, o 2 vezes 2 é 4 e o 4 vezes 2 é 8. O 3, o resto da divisão dele é zero? Não é. 1, o resto da divisão dele é igual a zero? Também não é. Então, vamos testar agora também o mesmo, a mesma implementação de forma imperativa, utilizando. Perdão, vamos implementar o mesmo exemplo de forma imperativa. Vamos ver se dá o mesmo resultado. Também deu o mesmo resultado. Então, gente, vamos fazer um comparativo aqui, continuando na mesma ideia lá que a gente falou antes, da composição. Olha aqui os dois códigos. Nesses dois códigos, perdão. Nesses dois códigos aqui, na paradigma funcional e no paradigma imperativo. Uma das grandes vantagens que a gente também tem utilizando o paradigma funcional é a legibilidade do nosso código. Para quem é um desenvolvedor, você que está assistindo nesse momento, qual seria mais fácil que você iria bater o olho, você já conhecendo a API do Java 8, de você entender? Aqui para mim está ficando muito confuso e se um dia uma pessoa fosse da manutenção, ela teria que ficar debugando esse código até ela conseguir extrair. Entendeu? O que que realmente esse for faz? A gente utilizando essa implementação aqui, que também já é do Java 8, ele já me dá mais ou menos uma ideia do que eu quero que ele faça e ele fica muito mais legível. Vamos prestar atenção. Na primeira linha aqui, eu estou pegando e falando para ele: ó, para cada número que entrar aqui, você verifica se ele é divisível, se o resto da divisão dele dividido por 2 é igual a zero. Se for, você pega esse número, que o resto da divisão dele dividindo por 2 é igual a zero, e multiplica ele por 2. Você multiplicando esse número por 2, depois você pega, para cada número desse que está, esse número sendo dividido por 2, o resultado dele é o resto da divisão dele é igual a zero, e depois da multiplicação dele, você vai lá e printa esse valor. Então, fica uma forma muito mais clara. Um código muito mais limpo, perdão, e mais fácil de dar manutenção. Então, isso daí é uma das grandes vantagens da programação funcional. Ok, dentro desse mesmo paradigma da programação funcional e dos conceitos fundamentais, como já tínhamos falado, a gente falou antes, nós falamos antes de composição de funções, agora nós iremos falar de funções puras, que também está dentro do paradigma da programação funcional. O que acontece? O que é uma função pura? Uma função pura, ela é chamada de pura quando invocada mais de uma vez e produz exatamente o mesmo resultado. O que afirma o que eu já tinha falado antes. Os parâmetros na programação funcional, eles são imutáveis. Então, como eu já falo que os parâmetros deles são imutáveis, então sempre que eu passar aquele mesmo parâmetro, ele sempre tem que me dar o mesmo resultado. Visto isso, nós podemos ter uma maior confiança na implementação funcional. Como ela funciona como uma função matemática, vou te dar um exemplo. Eu tenho um f de x. O meu f de x, ele é igual a x mais 2. Então, se meu x for igual a 2, 2 mais 2 é igual a 4. Então, toda vez que eu passar como parâmetro o número 2, ele sempre vai me retornar 4. Então, esse que é a parte legal do paradigma funcional. Seguir, eu vou fazer outra implementação para ficar de forma mais dinâmica e mais interativa. Então, pegando esse mesmo código aqui, que está no slide, eu vou fazer a seguinte implementação: funções puras. Então, a gente tem aquele mesmo código que a gente estava ali no slide. O que acontece?
Eu estou utilizando uma classe da API de Java 8. Galera, não precisa se preocupar que eu estou utilizando classes que você não conhece. É porque elas já facilitam o meu trabalho explicando o paradigma funcional. E para também nós conseguimos ter mais proveito nessa aula e não ficar digitando muito código. Então, o que acontece? Nessa lambda aqui, eu estou passando dois parâmetros. Eu estou passando o primeiro parâmetro e depois o valor da comparação. Entendeu? Então, o que eu estou falando? No meu primeiro parâmetro, eu estou falando, estou vendo se ele é maior do que o valor de comparação. Então, vamos verificar se isso é verdade? Aqui, ele vai me retornar um valor. 13 é maior que 12? 13 é maior que 12. Então, se 13 é maior que 12, ele tem que me retornar true. E eu chamando essa função novamente com essa mesma implementação, ele tem que me retornar true de novo. Por que que eu afirmei no meu slide? Voltando aqui para o slide, eu afirmei que nas funções puras, toda vez que eu passar o mesmo parâmetro para ela, ele tem que me retornar o mesmo valor. Então, para confirmar isso, eu vou executar o código. Então, as duas me retornaram true. Então, eu posso afirmar que esse conceito é verdadeiro. Ok? Galera, além daqueles conceitos que nós já falamos dos conceitos fundamentais, tem a imutabilidade que eu já expliquei para vocês. Então, na imutabilidade, o que é a imutabilidade? Imutabilidade significa que uma vez que uma variável recebe um valor, ela vai possuir esse valor para sempre. Ou quando criamos um objeto, ele não pode ser modificado. Então, o que eu estou querendo afirmar nisso daí? Se eu estou passando o parâmetro 10 na minha lambda. Na minha função. Eu passando o valor 10, esse valor 10 ele nunca vai se poder ser alterado em nenhuma parte da função. Entendeu? E se eu criar um objeto, esse objeto ele nunca pode ser alterado. Essa é mais ou menos a ideia da imutabilidade. Visto isso, eu também vou apresentar outro exemplo para ficar mais claro. O mesmo código, eu vou desenvolver ele e executar para a gente ter a certeza do que a gente está implementando, tá bom? Então, vamos ao conceito da imutabilidade. No conceito da imutabilidade, como eu disse para vocês, eu estou pegando o valor 20, atribuindo a minha variável do valor do tipo inteiro, e aqui eu estou falando qual vai ser o comportamento dela. Então, eu vou falando bem assim: toda vez que eu passar um valor aqui, eu quero que você pegue esse valor e multiplique por 2 e me retorne esse valor, correto? Então, quando eu pegar esse valor aqui, executando essa função, pegando essa variável de retorno dobro e aplicando ela ao meu valor, ele vai ter que me retornar o dobro dela. Então, qual o dobro de 20? Então, ele vai ter que me retornar 40 bem aqui. E para provar o meu paradigma de imutabilidade, eu estou pegando esse valor e estou passando como parâmetro. E ele está multiplicando por 2. Qual seria o conceito da mutabilidade? Se ele fosse mutável, quando eu multiplicasse esse valor vezes 2, e eu fosse printar esse valor aqui, era para ele me retornar 40 também. Então vamos ver se ele vai me retornar 40 mesmo. Então, provando aqui o conceito da mutabilidade. Eu passei esse valor para cá, ele pegou meu valor, multiplicou por 2, só que ele não alterou o valor da minha variável valor, correto? Ele não conseguiu mudar ela. Por que ele não conseguiu mudar? Porque nesse momento aqui, eu estou produzindo um novo valor. Então, eu não consigo alterar o valor que eu já tinha atribuído a essa variável valor. Vamos pegar um exemplo aqui. Até a gente. Se eu pegar esse valor aqui, ó, que ele está sendo passado, e falar que agora ele é igual a 30, e pegar esse valor e multiplicar por 2 e retornar ele, se eu pegar o meu valor, perdão, pegar esse valor aqui, ó, e falar que esse valor aqui é igual a 30, ele vai me dar um erro. Por quê? Ele está falando bem aqui no erro dele. A variável usada em uma expressão lambda deve ser final ou efetivamente final.
Então, ele reforça o meu conceito de imutabilidade. Como eu declarei que essa variável aqui, valor, que recebeu o valor 20, ela vai ser 20, quando eu for utilizá-la dentro de uma lambda, a lambda, em momento algum, ela vai deixar eu alterar o valor dessa variável. Eu posso até utilizar ela, mas eu pegar e falar que ela vai valer 30 agora, o Java não aceita. Então, isso daí também está dentro do meu conceito de imutabilidade na programação funcional. Então, executando o código aqui mais uma vez, voltando ele aqui, do jeito que ele estava. Ok, então esse valor aqui que é executado, que dentro ele está me retornando um novo valor, ele me retorna 40, que é o dobro desse valor aqui da minha variável, do tipo, no variável, o nome dela é valor, e o número 20, que é o valor da minha variável do com nome valor. Correto? Vou executar mais uma vez. Ok. Então, galera, agora para finalizar, vou ler essa última parte aqui, que é o imperativo vezes o declarativo. Que também o declarativo está dentro do conceito do paradigma funcional. É muito comum aprender a programar de forma imperativa, onde mandamos alguém fazer algo. Busque o usuário 15 no banco de dados. Valide essas informações do usuário. Na programação funcional, nós tentamos programar de forma declarativa, onde declaramos o que desejamos, sem explicitar como será feito. Qual será, qual o usuário 15? Qual os erros dessas informações? Então, o que acontece? Vou voltar para o código aqui da minha aula. Eu pegando aquele código, vou te dar um exemplo de um código imperativo. Eu peguei uma função que agora, public, object, buscar usuário 15. E eu vou passar o ID do meu usuário. Dando um exemplo aqui para retorno new object. Galera, é só para dar um exemplo aqui para vocês entenderem mais ou menos a ideia. Suponhamos que aqui eu vou retornar o usuário, que eu fui lá no banco de dados, exemplo, e busquei. Correto? Se eu for utilizar isso daí num paradigma, utilizar o estático aqui para me ajudar. Se eu for utilizar isso no paradigma imperativo, eu utilizando isso no paradigma imperativo, para eu buscar o usuário, eu sempre vou ter que falar quem é ele, entendeu? De uma forma mais imperativa, dando a ordem. Vai lá e busca o usuário agora. Se eu for implementar isso de uma forma, em uma lambda, isso daí para ele, eu vou falar para ele, ó, cara, na minha lambda de buscar o usuário, ele vai me retornar um objeto. Então, meu primeiro parâmetro vai ser do tipo inteiro e ele vai me retornar um objeto. Então, quando eu estou declarando isso, eu falo assim, ó, busca o usuário. Quando eu for buscar o usuário, o que que eu quero? Eu vou passar um inteiro para ele, que vai ser o ID do usuário. Quando eu passar o ID do meu usuário, ele vai lá e vai buscar meu usuário, correto? Como eu afirmei para vocês, ele vai buscar meu usuário. Exemplo. Só estou dando um exemplo, tá, gente? Isso daqui, suponhamos que ele vai lá e busca o meu usuário. Então, na programação funcional, eu não preciso executar isso daqui agora. Eu só estou falando o que ele tem que fazer, entendeu? Só estou falando o que que buscar o usuário ele vai fazer. Ele vai executar isso aí agora? Não, ele pode executar a hora que ele quiser isso daí, entendeu? Porque eu estou passando para ele um comportamento. Estou declarando o que que ele tem que fazer quando eu passar o ID usuário para ele. Então, para ele, não importa o que que ele vai receber, entendeu? Importa para ele o que que ele tem que fazer, qual o comportamento que ele tem que executar. Essa é mais ou menos a ideia do
do paradigma declarativo que está dentro do paradigma funcional. Galera, agora vamos aos exercícios. Cada tópico tem um exercício no final. Então, a gente vai resolver junto. A dica que eu dou para vocês é: tentem fazer o exercício sozinho. Eu vou fazer com vocês, mas agora você pega essa questão 1, dá pause nela, tenta resolver ela. Depois eu vou resolver ela com você. E para você conseguir pelo menos testar seu conhecimento, ou se você teve um bom proveito, isso daí é um excelente teste que você pode fazer se você está conseguindo aprender. Entendeu? Então, nessa mesma ideia, vamos ler a questão 1. É aquele que expressa o código através de comandos ao computador. Nele é possível ter controle de estado dos objetos de acordo com a afirmação. Perdão, de acordo com a afirmação, qual a alternativa que representa esse paradigma? Alternativa A, o paradigma declarativo. Alternativa B, o paradigma de imutabilidade. Alternativa C, o paradigma funcional. Alternativa D, a recursividade. E alternativa E, o paradigma imperativo. Então, como eu já falei para vocês, o paradigma declarativo ele está mais ou menos acoplado junto com o paradigma funcional. E quando eu trabalho com paradigma declarativo, eu posso explicitar o comportamento de algo que eu quero executar, não sei a hora, entendeu? Só preciso declarar o que que ela tem que fazer. Então, ele não funciona como uma ordem, ele funciona como uma declaração. Então, a gente pode excluir aqui as questões A e as questões e a questão C. Imutabilidade. O conceito de imutabilidade nós já vimos antes, não tem nada relacionado com isso. Recursividade também não foi abordada ainda. Então, qual é a alternativa que nos resta? O paradigma imperativo. Ele explica perfeitamente o que está no enunciado. Ele manda comandos ao computador. Então, no paradigma imperativo, a gente também consegue ter o controle do estado dos objetos em cada linha que a gente vai executando. Então, isso é muito legal. Resolvemos a questão 1, a alternativa é. Questão 2. Damos uma regra, uma declaração de como queremos que o programa se comporte. De acordo com a afirmação, qual a alternativa que representa esse paradigma? Então, assim, composição de funções. Nas composições de funções, nós vimos que a composição de funções é eu declarar uma função e dentro dela eu passar um comportamento. Então, no caso, seria eu passar uma outra função no parâmetro de uma função. Nessa alternativa, não está falando nada sobre isso, então vamos descartá-la. Como já falamos da imutabilidade, a imutabilidade é a capacidade que eu tenho de meu valor ele ser ter sempre o mesmo valor inicial dele e esse valor ele não poder ser alterado. Então, nunca vou conseguir alterar o valor que aquele objeto foi declarado. Isso está dentro do conceito de imutabilidade. Programação funcional. Sim, a programação funcional é exatamente isso que o enunciado está falando. Você dá uma regra a ela ou uma declaração de como que você quer que seu programa se comporte, como já foi explicado nos slides anteriores. O paradigma imperativo não tem nada a ver, resolvemos na questão anterior. Questão 3. Uma vez que uma variável que recebe um valor, esta vai possuir esse valor para sempre, ou quando queremos um objeto, ele não pode ser modificado de acordo com a afirmação. Qual alternativa representa esse paradigma? Galera, eu vou ler de novo, que eu acho que não ficou legal. Uma vez que uma variável recebe um valor, esta vai possuir esse valor para sempre. Ou quando criamos um objeto, ele não pode ser modificado de acordo com a afirmação. Qual alternativa representa esse paradigma? Então, o que que ele está falando assim? Eu tenho um valor, eu tenho uma variável, um exemplo, e eu declarei o valor 10 a ela. Eu declarando esse valor 10 a ela, esse valor ele nunca vai poder ser alterado. Se eu pegar essa mesma variável e tentar colocar o valor 20 nela, eu não posso fazer isso. Então, visto isso, e como já foi explicado nos exercícios anteriores que a gente resolveu,
Nós já sabemos que a alternativa correta é a imutabilidade. Para resumir isso aqui, no próximo slide nós temos o gabarito, então o nosso gabarito é EDB. Ok, galera? Daqui para frente nós iremos abordar um próximo tópico que você conseguirá criar uma lambda. Além disso, saber a regra para você fazer, no caso, a arquitetura de uma lambda, porque por trás dela você tem que obedecer umas regras para você no final conseguir extrair uma lambda. Muito obrigado, galera.